Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou Maria Gabriela. No vídeo de hoje eu vou gravar para vocês a música Se Fizer Voltar do Jefferson Moraes. Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, não deixem de curtir, comentar, compartilhar com seus amigos, se inscreverem aqui no meu canal. E não se esqueçam de me seguir nas minhas redes sociais que vão estar logo embaixo. Eu quero mandar um beijo pra Evelyn e pra Joyce. Muito obrigada, lindas, por estarem sempre me acompanhando. Então é isso. Eu não.